Me incumbiram de um problema muito sério, falar do CD do Nico Pimenta e Carvalho, mas eu não vou falar. Liga para esse telefone e você fica sabendo tudo, né, Pimenta? Mas claro, e se ligar também, eu levo lá na sua casa. Uau! Eu gosto de andar a pé 300 quilômetros. Não aguento andar 2 horas. Até parece, tá com o pé inchado da cobra, hein? Ainda disse que vão soltar as cobras no Brasil. Hein, Deixa soltar. Já tem cobra à vontade. Nossa já, senhora, viu? eu não vou nem em casa mais. Alô? Oi. O que vamos cantar? Eu quero mandar um abraço pro meu amigo lá da eletrônica Verdes Mares, pro Ceará, e pro moço que mora lá em São João do Ivaí, é o Jorge. E tem um amigo da gente visitando aqui, o Zezinho. É amigo da gente faz 50 anos, tá ali sentado. Ah, tá. Ali. E mais as pessoas que você lembra o nome? Tá bom. Dirceu Oscar de Mato, Nivaldo da Casa do Guardanapo, e daí em diante. Bom, Vamos lá. só eles que falam, eu não falo, né? Então eu não vou falar. Eu só vou falar que agora Nico, Pimenta, Carvalho e Matias, esse do chapéu preto e o outro do chapéu branco, e mais a Tainá de lá para enfeitar, e eu para cá para deixar tudo bonito, a música é Preto Doutor. Vamos lá. O moço vistoso de porte galante, com sua amante ele se casou. Tirou da boemia a flor meretriz, quem fez ela feliz foi um homem de cor. Porém certo dia, por mal entendido, mulher e marido brigou por amor. A mulher foi embora pra outra cidade, deixou na saudade o preto doutor. 20 anos depois ela adoeceu e quem a socorreu até sangue doou. Dentro do hospital foi um corre-corre, a doente não morre, dizia o doutor. Pediu pra Jesus com amor e fé, proteja a mulher nessa transfusão. O negro implorava para o onipotente, salve a paciente, tenha compaixão. Na cirurgia o doutor de plantão fez a transfusão com seus assistentes. Ele deu seu sangue pra desconhecida, pra salvar a vida da paciente. O sangue do preto fez ela feliz e a flor meretriz reviveu novamente. E reconheceu o seu ex-marido, que o homem traído estava em sua frente. A mulher curvou de joelho no chão e pediu perdão em nome do Senhor. O doutor bateu a mão sobre o peito e mostrou satisfeito seu grande valor. Ela agradeceu os bons aparelhos e o sangue vermelho de um homem de cor. Nessa transfusão foi salva a mulher que beijou nos pés do preto doutor. Aí a música bonita do CD. E quem quiser ouvir mais essa música, nós estamos na internet, no Face, no Google, no YouTube. É só clicar lá, Nico Matão. Mas a partir de amanhã, viu? Hoje é domingo, ao vivo. Amanhã que vai estar na internet. Depois da manhã para frente, fica 20 anos lá na internet. Todos os programas que nós temos saem na internet. Ô, Matão, vem cá, vem cá. Vem cá que nós vamos ter que ir embora agora, vem cá. Eu vou por aqui ou por aqui? Vem por cá. Eu vou por cá porque pra lá tem a Índia. Isso. Matão, chegou a hora de ir embora também, né? Já deu a hora aqui, ó. Nós estamos então agradecendo a você de longe, a você de perto, agradecendo aos nossos patrocinadores, agradecendo a Deus acima de tudo,
a esta equipe maravilhosa da RIC TV Record, aos nossos violeiros bons, bonito, bacana que veio aqui hoje e a nossa Índia Tainá pela presença. Muito bonita, é lá, legal mesmo. Bom, lembrando também que no restaurante Cabana, todos os dias tem almoço e a sexta-feira música ao vivo, um happy hour, uma delícia ali também. Não tem mais tempo? Vamos ficar com o Francisco de Assis e um abraço, gente, e até domingo, se Deus quiser. Bora. Que atravesso pisando mansinho na areia branquinha de um velho estradão. As vestes compridas calçando sandália, na minha cintura eu levo um cordão. No ombro eu carrego um manso pombinho que tem a clareza branquinha de um giz. Eu sou um andante viajeiro do mundo, eu sou simplesmente Francisco de Assis. Sou eu que visito um cão machucado, deitado num canto, uivando de dor. Em vez de remédio pro seu ferimento, apenas derramo um pouquinho de amor. Às vezes me sento ao pé de um barranco, quem passa na estrada nem olha pra mim. Estou num silêncio ali conversando com um louva-a-Deus na flor do capim. Depois eu retorno pras águas da fonte e as aves canora ali vêm se banhar. Estou novamente voando no espaço e o vento me leva pras águas do mar. Sou eu que visito um cão machucado, deitado num canto, uivando de dor. Em vez de remédio pro seu ferimento, apenas derramo um pouquinho de amor.